Good morning show. Cool FM 98.9. Cool FM. Cool FM. Due Santa. Sí, Duet Santa, tú no sabes. Sí, después de acabar el otro riba Snapchat. Feliz día, Lixo, ¿cómo va el cubo? Buen día, ¿cómo va el cubo? No está bom. Abuso. Buen día, Lixo. Buen día. Na Duet, de tremendo temporada de campamento. ¿Cómo está aquí trabajando? Nos tiene un tremendo temporada, Rupi Druk. Tú vienes a clavar el campo para otro simán. Entonces tú vienes a riba bol y me te quiere. Tú vienes a aprovechar el día de mañana para comprar un cono de campamento. ¿Y cómo mañana? Mas amanhã nós temos um sale. Sale sempre tá bom passar um datinho e seguro mais melhor ainda tá se bom. Quando visa? Aprovechar esse aqui. Sim, seguro que sim. Lá nós imaginamos que nós vamos ter 10% amanhã para full a tienda, incluindo building materials. Nós excluímos somente dois departamentos, que é o departamento de erco e cemento. É cemento local, então nós não temos desconto, você. Dois riba cemento e erco, gosto, não tem 10%. Ok. Por dress, turcos. Sim. Nice. Também, a Bucu está preparando para acampamento, porque agora amanhã está o dia para aproveitar e comprar tudo o que falta. Amanhã é dia para pagar o meu preço, não? Pinchar o tento, o jeito, o que é o postul, o cama, o que ainda falta. Aí você tem air beds. Correto. Moana, open air, sim, sim, sim. Essa é uma pista assim, mas você e tem a pump built-in, cabo. Sim, sim. E também vou estar pensando que não tinha pump, mas também não tinha pump a vida. Sim, sim, sim. Depois você vai em busca boa, bala para um grande beach. Degbril. Ainda não para o beach e te decidir que comprar um pool para na casa e também não tinha vida amanhã. Tem 10% de você, departamento de tool, para mestre para o barbecue, grill, também. Zwemfest também, Zwemfest para muito, não? Sim, e para Rene Grande também não tem. Se você não está falando muito bom, e para Pera Corky, Zwemfest. Ok, ok, ok. Bom, e não estou falando para acampamento só, você tem para artigos opinais também para casa, sempre com uma imagina, você treina em Duet Center, nossa pera de Hangna, agora... Ai, por que eu não sei ninguém dança? Me compro tu coisa, ó. Voral, amigo, tu traz juice, você tem um par de jar. Sim. Que eu vou pôr, brinca e juice, não guarda nada dentro. E eu tá roupa na moda, não tem... Sim. E em partes é bem, que eu vou pôr... Sim, assim, sim. Mas eu leio, mas eu tá roupa na moda, sei, pra eu vou pôr, passou a casa. E amanhã eu vou aproveitar, passou amanhã. Sim. Amanhã nós também passamos seguro, que se eu vou faltar algum artículo pra boa casa, pra boa camber, pra boa banho, pra boa coxina, you name it, amanhã também tá é dia. Mirando que nós temos celebração também de himno e bandeira, você também tem... mas escute que você prepara all out para o dia aqui também. Sim, nós está all out para o dia, nós está aí lugar na yata decorar, muito não vai vestir com nós mesmo t-shirt do Duet Center dedicado a himno bandeira. Durante o dia também tem shop grátis, não tem para chocolate pina, também tem um par de gente que está vende dulce de leite, obra de manco, está é tipo de Aruba. E também nós temos live performance na tu 13 tienda, não? De artista local. Sim, artista local. Nós nos temos na chapa, nós temos Angelo Coleman, que toca a parte à tarde, de 4 para 6 horas, na chapa, na Duetana na Camacuri, nós temos Jersey Sofia, que entretenha de 4 para 6 horas também, e na Savaneta nós temos um tipo, um par de orgel, que também para tudo que gosta. Nós temos tudo que é próprio grupo, passa na onde Duetana, não, pois na tua 300 tem mesmo um selo. E selo aqui de que hora? For de hora você abre? 8 horas da manhã, tenho 6 horas da tarde. 8 horas, tenho 6, 10% de tienda completo menos erco e cemento. Sim. Sim. Right? Menos erco e cemento não tem desconto de aqui, não. Nós tá nós tem nosso membership card de Duet Center e normalmente sempre bota raia um desconto com a card ou para dia de manhã bota raia um desconto adicional of the 10%. Sim, normalmente nós põe assim, normalmente nós põe sale para a tienda é só que tem card não tá raia num ponto. Isso é ponto of desconto, pero amanhã como membro tem benefício de raia 10% do cash plus 5% na ponta. Wow. Oh, wow. Nice, wow. Nice. All right, come and see. I bought a VIP card in the Duet Center. Probe chapa. So, my name is Behaya. I bought a squint. I bought a punto. I bought a clap.